boca! Não fala mais nenhuma pra mim, Hoje eu vou levar a Ângela pra conhecer alguns expatriados. Todos eles moraram nos Estados Unidos em algum momento. E eles me deixam meio nervoso quando falam da vida nos Estados Unidos. Olá! Oi! Olá! Olá. Oi! Nossa, que climão! Que isso aí? Achei que a gente ia conversar com um homem. Aliás, obrigada a vocês por terem vindo. Fico grata por vocês terem vindo. Obrigada. Tchau. Tchau. Não, eu quero uma tretinha. Você me prometeu, agora você vai me entregar o entretenimento. Pra mim deu, Mike. Ela acabou de surtar. Pra mim chega. Cadê o seu carro? Leva suas pro apartamento. Eu quero ficar longe de você. E é pó. Me leva pra do apartamento. Por que você se comportou desse jeito na frente? Cala a boca! Não fala mais nenhuma pra mim, Eu temo pela vida do nosso amigo Maicon dentro desse carro aí. Pra que você queria dar trela pra p*** de umas fulana que... Nossa.